tá aí com essa pergunta. Cara, Júlio Marley, que é regueiro, é filho do rei e rubro-negro também, deu sorte, veio num dia bacana, Léo. Léo, Léo. Parabéns, Léo! Conta rapidamente a história para minha querida presidente. Nossa querida presidente, que nos honra muito. Presidente, o nosso amigo veio e ele é flamenguista. Ele já disse que gostava do Flamengo. Só que ele estava com uma boina, inclusive, que era de cores estranhas às nossas cores. A gente foi na sede da Gávea imediatamente, comprou uma camisa para ele. Botamos o nomezinho dele pra Júlia. Manto sagrado. É o manto sagrado. E cadê cada um? É o Júlia, querido. Tá aqui, trouxe sorte hoje pra gente aí. É o nosso coelhinho da sorte atualmente aí, da regueiro. Oh, muito bom. Na hora certa. Isso aí. Na hora certa. Trouxe pra gente o astral. Reggae music. Yeah, gosta dele. Yeah!